Oi, meus amores! Para quem ainda não me acompanha nas redes sociais, o meu Instagram é @vitoriaportes. E no vídeo de hoje nós iremos falar sobre uma das peças mais democráticas do armário feminino e masculino, gente, a camisa branca. Eu falo nós porque não vou ser apenas eu que vou trazer as dicas para vocês. Eu convidei três meninas incríveis desse YouTube para poder dividir as suas formas de uso, as suas dicas, como elas gostam de combinar essa peça, para assim conseguir inspirar vocês que têm biotipos diferentes do meu, necessidades diferentes da minha. Eu acho que quanto mais a gente conseguir trazer pessoas diferentes para poder compartilhar suas inspirações, mais todo mundo sai ganhando. Por isso, o tema do vídeo de hoje é camisa branca. E antes de eu trazer as minhas convidadas e os looks que elas selecionaram, a gente vai falar um pouquinho sobre essa peça. Eu não sei se todo mundo sabe, mas a camisa branca nasceu lá no século XVIII e inicialmente não era a primeira peça. Naquela época, os homens utilizavam como roupa íntima. Funcionava como uma espécie de segunda camada entre a pele e o look externo que ficava realmente à mostra. E por isso mesmo, por funcionar como uma peça íntima, ela era mais longuinha. Se aproximava muito mais a uma chemise do que realmente uma camisa. Já no século XIX, os homens passam a utilizar a camisa como primeira peça, não apenas como roupa íntima, e ganha status de uma peça mais elegante, de uma peça mais simplificada. E foi só no século XX que as mulheres começaram a ganhar mais direitos, começaram a remodular um pouco o seu armário e trouxeram a camisa também para o seu uso pessoal. E principalmente aliada a looks de trabalhos femininos, onde a mulher precisava de uma peça que fosse prática, que fosse versátil realmente. E desde então a camisa branca passou a ser associada aos looks femininos e foi ganhando ascensão ao passar dos anos. Hoje a gente já encontra em várias modelagens, não só aquelas tradicionais, com colarinho, com a botoadura simplificada, mas também modelos com aplicações, com rendas, com detalhes, como essa que eu estou utilizando hoje e que eu vou mostrar algumas formas como eu gosto de colocar em prática nos meus looks. Minha primeira dica, antes de trazer o look das meninas, é quando vocês forem colocar a camisa branca e vocês não quiserem aliar ela a um visual corporativo, a um visual um pouco mais social, é colocar a camisa branca com peças despojadas. E para isso a gente tem o jeans, que é uma peça extremamente urbana, é uma peça realmente muito prática para o look e fica lindo com camisa. Mas ao invés de colocar aquele jeans skinny com corte tradicional, com lavagem tradicional, apostem em uma calça jeans com uma modelagem especial, gente. Coloquem uma mom jeans ou uma calça jeans de corte reto, uma calça que tenha uma modelagem mais moderna para poder realmente dar uma quebrada nessa camisa, tirar um pouco esse ar social e deixar esse look mais fashionista, deixar esse look com mais informação. E tem uma sacada que eu adoro colocar nos meus looks, que é quando eu coloco a calça jeans com a camisa branca, eu coloco também um sapato branco nos pés. Isso faz com que o look crie uma sinergia, que o look fique feminino, fique delicado, porque a gente tem um ponto de apoio para a camisa branca, que seria o sapato claro, e deixa só a calça ali brilhando realmente. Até a camisa passa a não ser o acessório, né, o ponto focal do look, e passa a ser coadjuvante, deixando a calça brilhar realmente, porque os pés e a camisa têm a mesma cor. Eu adoro essa dica. Mas é óbvio que nada impede de vocês colocarem camisa branca, calça jeans e uma botinha nos pés. Até fica uma ótima proposta agora para os looks outonais. Ou então colocar camisa branca, calça jeans e um tênis nos pés. O look também vai super funcionar. Outra ideia de combinação, além de jeans, gente, é vocês colocarem a camisa branca não como primeira peça, mas sim em sobreposição. Dá pra colocar com uma salopete por cima, um vestido, ou até um macacão, como essa inspiração que eu trouxe pra vocês. Esse macacão, originalmente, eu poderia usar apenas no verão, porque ele é super cavado. Mas como eu estou usando com uma camisa por baixo, eu super consigo utilizar no outono ou até no inverno. Porque é uma sobreposição que funciona pra essa época e fica perfeito. Dessa forma a gente cria mais versatilidade dentro do nosso armário, a gente usa as peças de forma diferente e, particularmente, eu gostei bastante dessa combinação. Minha dica quando vocês forem usar a camisa em sobreposição é sempre abotoar até o finalzinho. Isso dá um acabamento mais bonito para a peça e faz com que ela brilhe ali realmente. Saindo um pouquinho dos meus looks, vamos para as inspirações que as meninas montaram para vocês. E a minha primeira convidada é uma baiana que mora em São Paulo já há algum tempo e o look que ela montou, eu acho que é bem a mistura dessas duas regiões. Depois eu conto pra vocês o porquê. Oi, migues! Estou aqui no canal da Vitória Portes pra mostrar o meu look com a camisa branca. Olha, eu separei um look que é uma combinação da camisa branca com uma calça de alfaiataria em tom terroso, que tá super em alta aí nesse ano de 2020.
Essa calça, ela já tem um cinto que vem junto com ela, então facilita demais a nossa vida, que ninguém tem tempo pra perder nessa vida, não é mesmo? Já vem o cintinho, eu só faço fechar ela atrás, então eu já fico pronta assim, ó, papum. E pra finalizar, pra dar aquele toque final pro visual, já que as duas peças são lisas, a calça e a blusa, eu coloquei um escarpão de onça, que se não tivéssemos aí na quarentena, já estaria gasto, já estaria consolado aí, ó, todo acabado de tanto que eu estaria usando ele, porque eu estou apaixonada e com certeza vou montar vários looks ainda com esse escarpão. O que eu mais gosto da camisa branca é que ela permite mil possibilidades, mil ideias de looks diferentes, e esse eu montei para quem quer chegar chegando no ambiente de trabalho. Espero que vocês tenham gostado e tô curiosa para ver as combinações de looks das outras meninas. Beijo! Camigaio, maravilhosa, amei o look que ela montou. E vocês viram, gente, que eu falei que é uma mistura entre o estilo das baianas com uma pitadinha do estilo das paulistas. Por que que eu falei isso? Porque se vocês forem reparar, o look é bem colorido. O look traz bastante informação, mesmo com peças sóbrias, que eu acho que nesse ponto se identifica um pouco com o estilo das paulistanas, a Cami, ela traz um pouco desse DNA dela mais baiano, desse DNA mais arretado, que gosta de looks com estampa, o animal print dos pés eu acho que traz um pouco disso, que gosta desses looks com cor, a calça dela é dessa forma, e eu acho isso muito interessante, porque esse look, se fosse um look mais sério, com uma calça preta e um escarpão preto, teria tudo para ficar um look muito formal, um look muito corporativo. Mas como ela tem essa mistura, né? Essa mistura que funciona, ela traz um pouquinho de cor, um pouco de estampa, um pouco de textura pro look dela e fica belíssimo, de um jeito que ela combina e que funciona dentro da produção. Eu amei esse tom vibrante da calça e eu adorei também a mistura com o animal print. Os tons terrosos, os tons mais alaranjados, funcionam muito bem com a oncinha. E aqui ficou brilhante, tanto que o que chama atenção não é nem a camisa. A camisa passa a ser coadjuvante perto dessa calça, que é incrível. Amei, muito obrigada por participar do quadro, Cami. Já minha segunda convidada é mineiríssima e mandou um recado muito fofo com dois looks pra vocês. Oi meninas, aqui quem fala é Ana Letícia, também sou conhecida como Anitta Bem Criada, fresca não, bem criada. E é com imensa alegria que eu estou aqui participando desse quadro criado aí pela Vitória, que eu tô achando muito legal e ainda mais em fazer parte dele aqui. E como a peça da vez é a camisa branca, eu decidi num primeiro momento fazer uma proposta bem voltada pro meu ambiente de trabalho, que é um ambiente mais formal, um dress code mais rígido, né? Eu trabalho em órgão público, na Defensoria Pública da União, na área jurídica. Então, o que que eu fiz? Eu usei a camisa branca de uma maneira bem tradicional, bem clássica mesmo, que é ela toda fechadinha, com o punho usado de forma bem regular e tudo mais. Coloquei ela pra dentro, compus com uma saia que tem um viés aí pegando um romântico e tal. Eu gosto dessa ideia de misturar o clássico com o romântico. Arrematei com o escarpão branco, que também traz essa seriedade, né, essa formalidade. E assim, eu entendi que era um look bem adequado para um ambiente de trabalho mais formal. Só que aí, o que que eu quis fazer? Eu quis mostrar como que a gente pode tranquilamente, com a mesma produção, fazendo alguns pequenos ajustes, levar essa mesma camisa branca para o happy hour, para o encontro com as amigas, para sair para jantar com o namorado e tudo mais, porém de uma forma mais leve, mais descontraída e tal. E a ideia foi começar com abrir um pouco a camisa, mostrar um detalhe da lingerie à mostra, bem aquele detalhe mesmo para a gente não perder a sofisticação, a elegância. Arregacei as mangas, tirei o cinto, fiz um nozinho e nos pés eu troquei o escarpão branco pela sapatilha branca. Acho que ficou uma produção super leve, super acessível e ao alcance de todos. E eu espero que vocês tenham gostado. A Ana, gente, ela é super romântica na sua forma de se vestir e a gente enxerga bastante disso dentro dos looks e das propostas que ela trouxe. Num primeiro momento, ela até usou aquela diquinha que a gente já tinha antecipado lá no início do vídeo, de trazer sapatos na cor branca também, acessórios nessa mesma tonalidade. Ela misturou a camisa com saia, que é uma peça que às vezes a gente tem um pouco de medo de utilizar, porque a gente acha que o look vai ficar muito sério, o look vai ficar muito sóbrio. Mas a saia dela é estampada, tem botão, tem um detalhe ali um pouquinho mais assimétrico.
Pra poder combinar também e deixar esse look mais fashionista, ela trouxe os acessórios bem chamativos dentro da produção. Então, um sapato que brilha com um cinto que também chama atenção. E eu achei que esse look super funcionou, especialmente para esse primeiro momento, onde ela quer realmente um look para trabalho. Já a segunda proposta, eu simplesmente me apaixonei. Vocês viram a diquinha que ela trouxe de amarrar a camisa na parte frontal? Isso faz muita diferença no look, isso agrega muito para a produção. Aqui ela usou com saia, mas se quisesse usar um vestido e fazer essa amarração da camisa, também super funcionaria. Vejam que ela continua utilizando o sapato branco, essa é uma dica, gente, que nunca falha. E aqui ela colocou com a lingerie um pouquinho mais à mostra, mas se vocês não gostam de ousar tanto, nada impediria de colocar uma regatinha, de repente até verde, no mesmo tom da saia, na parte de baixo da camisa, brincando também um pouquinho com essa sobreposição e fazendo a camisa deixar de ser primeira peça para virar terceira. Eu adorei as formas como a Ana montou e quero muito saber o que vocês estão achando do look aqui embaixo. E aí, para poder fechar com chave de ouro essas nossas collabs, trazendo essas mulheres incríveis, convidei uma gaúcha para poder montar a sua inspiração para vocês. Oi, gente linda! Oi, Vi! Muito feliz de estar aqui, obrigada pelo convite. E bom, look com camisa branca. Fiquei meio na dúvida, porque acho que existem milhões de possibilidades, mas eu quis botar o meu toque, coisas que eu gostava muito. Então, fiz um look monocromático, que é uma coisa que eu gosto bastante, então eu combinei a camisa branca com uma mums jeans branca, e essa mums é uma que eu comprei em brechó, eu gosto muito de comprar em brechó, e vocês vão ter duas peças, eu vou deixar por aqui. E como a base então era toda branca, resolvi colocar os acessórios mais escuros. Então eu coloquei o cinto de animal print, que ele é marrom com preto, a bota preta e a bolsa preta também. Essa bolsa é uma bolsa que eu também comprei de segunda mão, é uma Chanel vintage que eu sou apaixonada por ela. E além disso, como tanto a calça como a blusa são um pouquinho mais soltinhas, um pouquinho mais amplas, o cinto ajudou a dar essa afinada na cintura, a dar essa harmonizada, essa equilibrada assim na produção, e a bota meia também, essa é daquele estilo de bota que é bem justinha no pé, tem bico fino, então ela alonga também pelo bico fino e por ela ser bem justinha assim no corpo, no tornozelo, então dá aquela equilibrada, sabe? De acessório eu coloquei minha argola, essa argola que é um pouquinho mais comprida, um pouquinho maior, digamos assim, ela dá um ar um pouquinho mais despojado, porque eu acho que esse look, como era com camisa, com salto, enfim, eu acho que ele tava um look talvez um pouco mais arrumadinho e eu gosto de dar esse ar um pouquinho mais informal, sabe? Acho que fica mais a minha cara. E coloquei os colares que eu uso sempre, que são esses dois douradinhos que eu acho que combinam com quase tudo. E como eu falei, o cinto tem essa textura e essa estampa de animal print, que eu acho que dá uma textura justamente pro look, porque quando eu tô com peças muito lisas, eu gosto de botar alguma peça que tenha alguma textura, alguma coisa assim, pra dar uma interessância a mais. Então, enfim, esse é meu look monocromático, alguns pontos de preto. Espero que vocês tenham gostado e beijo! A Cacá é minha conterrânea maravilhosa e arrasou no look. Vocês vejam que ela também está usando jeans, assim como eu usei lá no início, só que aqui de um jeito totalmente diferente, com uma calça branca. E montando um look a white, né? Um look monocromático, com uma pitada de estilo em relação aos acessórios. Os acessórios dela também poderiam ser brancos, nada impede disso, mas eu achei muito legal essa sacada de trazer acessórios em preto, até para que vocês percam o medo de fazer essa combinação. Às vezes, se a gente tá com um look muito claro, a gente quer colocar um acessório preto, a gente acha que às vezes pode não funcionar. E esse truque que ela usou aqui nesse look é muito inteligente, porque ela colocou uma bota preta que ficaria perdida no look se ela não tivesse outro ponto de apoio dentro da produção. E nesse caso, é o uso do cinto em animal print e a bolsa preta também. Quando a gente traz mais de um elemento escuro dentro de um look claro, funciona. Se ela tivesse trazido uma bolsa branca, o look inteiro branco e só o pé preto, teria ficado estranho. Se ela trouxesse sapato branco, look inteiro branco e só uma bolsa preta, também teria ficado estranho. Mas aqui, como ela colocou os acessórios que combinam o tom entre si, o look ficou moderno, ficou um look super descolado, ao mesmo tempo muito elegante e que eu acho que combina bem com o estilo dela. Então eu amei todas as propostas e vejam que as meninas são de regiões diferentes, mas também têm estilos muito diferentes. E isso é o intuito desse quadro, é mostrar pra vocês diferentes combinações e dessa forma poder inspirar ao máximo todos vocês que me acompanham por aqui. Eu espero muito que vocês tenham conseguido absorver essas dicas e que vocês tenham gostado bastante. E eu aproveito pra poder deixar o meu muito obrigado pra Camis, pra Ana, pra Cacá. Vou deixar o link dos canais delas aqui na descrição do vídeo, caso vocês queiram conhecer. E é isso, gente. Um super beijo, nos vemos no próximo vídeo.